Nós vivemos numa sociedade democrática. Ainda por cima na sociedade em que vivemos. Mas uma sociedade desigual é uma sociedade onde somos todos mais infelizes. I don't want to live in a society. Vivemos numa sociedade. Nós vivemos numa sociedade. You know, we're living in a society. Olá, sejam bem-vindos ao Vivemos numa Sociedade. Sou o Guilherme, at Sexo Gratuito. Tenho aqui a Rita, at Rita Educa Massas, a Catarina, at Catacumbando, e o João, at Certezamente. Hoje temos pela primeira vez um convidado e segue a entrevista. Olá, temos connosco o nosso primeiro convidado, o candidato presidencial Vitorino Silva, mais conhecido por Tim de Rãs. Foi presidente da Junta da Freguesia de Rãs em Penafiel, com 22 anos. Saltou para a ribalta nacional em 1999, no congresso do PS, com o seu famoso discurso e abraço a António Guterres. Desde então mostrou várias vocações. É calceteiro de profissão, mas lançou uma autobiografia, um disco, Tinomania, e tornou-se uma personalidade de televisão, participando na Quinta das Celebridades, Big Brother VIP e Última Sair. Desfiliou-se do PS, concorreu em autárquicas, fundou o seu partido, o Partido RIR, Reagir, Incluir e Reciclar. O partido em 2019 teve cerca de 35 mil votos nas legislativas, mas em 2016 candidatou-se pela primeira vez à presidência da República, iludindo as sondagens que o subestimavam, teve mais de 152 mil votos, 3,28% do universo eleitoral, mais que a Iniciativa Liberal e o Chega combinados nas legislativas de 2019. Este ano volta a concorrer para ser o mais alto representante de Portugal, e depois de protestos generalizados nas redes sociais, houve uma voz unida à volta de trazer o Vitorino para os debates, foi finalmente incluído. Vitorino Silva, bem-vindo ao podcast Vivemos numa Sociedade, é uma honra e um prazer. Igualmente. Para mim, fiquei muito contente com o convite. Eu posso dizer que há 15 dias atrás o meu telefone não tocava. Eu até pensava que o telefone estava abriado. E agora só não ganho o telefone porque tenho muito respeito por este telefone, que quando não tocava, não me abandonou. Ouça, claro que o telefone agora está a ver, fez demais, né? Ouça, mas felizmente estou muito contente por ter conseguido nos debates, que eu nunca pedi a ninguém para ir à televisão, para ir à rádio, para ir a podcast, e agradeço às redes, à força das redes, porque podem ter a certeza que vocês são muito formados e muito informados. Praticamente penso que só se sabia o que era verdade, ou a verdade era, está na televisão, é verdade, ok? E agora vocês têm mesmo muito, muita força. Eu não imaginei a força que eu nunca imaginei. E nesta candidatura eu preferi isso. Mas há um tino antes das redes e depois das redes. Já tinha oficializado a candidatura, não é? Entregou a candidatura, mas isto aqui que apontou, a atenção que os órgãos de comunicação social dão aos candidatos, não é uma profecia que se cumpre a si mesma. Quer dizer, quanto mais atenção te dá um candidato, mais as pessoas lhe dão legitimidade. O Vitorino acho que fez já críticas aos canais de televisão e às empresas de sondagens por não incluírem, mas eu gostava de saber como é que é estar do outro lado disso, como é que um candidato independente consegue chamar essa atenção? Não, eu quando digo, eu nunca pedi a ninguém, nunca pedi a ninguém para ir às televisões. Nunca. Eu nunca me queixei. Pronto, eu quando digo que nunca pedi esmola, mesmo pequenino, eu já tenho dias e dias de televisão, de rádios, jornais, fui cá para todas as revistas, ok? E nunca pedi nada a um jornalista. Eu nunca gravei um número de telefone de um jornalista. Eu hoje estou aqui com vocês. Vocês vão lá à vossa vida, eu fico na minha. E há muita gente que pensa que eu o quero é aparecer. Não, a coisa que eu mais gosto é do anonimato. Eu já tenho saudades do anonimato. Só que eu também conto. E há direitos que eu tenho e que os exerço. E há muita gente que fica chateada por uma pessoa que quer exercer um direito que tem. Porque há muita gente que pensa que só alguns é que podem. E numa cidade, todos podem. Claro que eles não me convidaram por medo e por cobertura, sabem que eu ia conseguir as assinaturas, sabem que eu tenho votos, só que quiseram abafar a voz do povo, de um povo que merece ter voz, vez, lugar e oportunidade. E é isso, porque eu sabia muito bem que eu conseguia, sabia muito bem que eu sou ouvido, tudo aquilo que eu digo, as pessoas percebem. A minha linguagem é uma linguagem simples. Eu não conheço muita gente a falar tão simples como o Tino.
E falam sempre porquê? Porque eles são os 10% das palavras do dicionário. E eu tenho dicionários em casa que têm as palavras todas. Mas eu não quero falar as palavras todas, porque eu, quando falo, quero que todos percebam ao mesmo tempo. O difícil é falar simples. Eu acho que o grande. Agora, só para terminar, acho graça que agora me chamam uma mistura de Aleixo e de Agostinho. Agora já nem dizem que eu sou calceteiro. Já... O tempo não, depois. Porquê? Porque a comunicação social quis fazer do Tino um cromo. Só conhecem o Tino do palco. O Tino não é só palco, o Tino tem muito para além do palco. Ninguém consegue estar no palco a vida inteira, só um tolinho, ok? E eles quiseram passar a comunicação do corta e cose. Só que esqueceram que os debates é indireto e ninguém corta e cose. Azar a deles. E acha que tinham medo disso, do que o Vitorino pudesse dizer? Tenho a certeza que não me convidaram por má fé. Sabiam que eu ia conseguir. Deixaram-me de fora. Ainda ontem tinham convidado para a reunião do Infarmed todos os candidatos e não deixaram de fora. O primeiro-ministro não me ia convidar. Mas acabou por ir? Era essa uma das questões que nós tínhamos. Acabou por ir, Vitorino? Só que eu, na RTP3, às 10h45, eu disse que não tinha sido convidado. Os mails, o telemóvel, e não tinha, ok? Eles diziam que tinham, e não tinha, e diziam que tinham. Antes de eu falar na RTP, diziam que tinha mandado, e não tinha mandado. Eu falei, passado um quarto de hora, já estava em Infarmed a mandar um link para eu entrar na reunião, mas que link? Não sabia que reunião, a que horas, e só hoje, às 9h30 da manhã, é que recebi. Só hoje de manhã é que o governo conseguiu. O meu nome de telefone. Claro, também compreendo que em 10 milhões de não, há 10 milhões de portugueses, o primeiro-ministro não tem que ter os números todos lá no telemóvel dele. Mas só hoje de manhã é que conseguiram o meu contacto. Às 9h30. A partir das 9h30 da manhã, dois é oficial. Uma pergunta, Vitorino. Porque que acha que tem sentido que existem candidatos de primeira e candidatos de segunda que de certa maneira... Quer dizer, obviamente a candidatura é perfeitamente legítima, conseguiu as assinaturas, cumpre todas as condições, está legitimada, não é, pelo Tribunal Constitucional. Porquê que acha que existem estes dois pesos e duas medidas? Eu vejo jornais, no Campeonato de Futebol de Portugal, até pode haver uma equipa que não tenha um golo, possa ter 0 pontos, 80 golos sofridos, e mesmo em último aparece na classificação. Isto é um país terceiro mundista. Ou seja, em que há 7 candidatos e nunca puseram nas sondagens. Opa, se não têm fotografias, eu tenho fotografias ao minuto, peçam que eu mando. Eu não. Tá bem, incrível. Mesmo que eu não tenha votos, que me ponham lá. Porque é que têm medo? Estou a dizer. Alguém acredita que eu não vou ter votos? Fizeram uma sondagem que eu no Porto, onde arranjei 7 mil assinaturas, não tenho um voto. No Porto, onde tenho o meu bastião, onde trabalho, não tenho nenhum voto de mulheres. Que não brinquem, com coisas sérias, porque eu estou em comunicação. Há 5 anos as sondagens, as empresas de sondagens, telefonaram para alguns amigos meus e a perguntar quem ia votar na altura. Se era Marcelo, se era Sampaio da Nova, se era Marisa, e eles eram bons votar Tim de Ramos e eles ligavam uma chamada. Há muitas empresas de sondagens que têm a sede da empresa em sedes de partidos. É saber quem é que paga as sondagens. A primeira coisa que uma empresa de sondagens devia fazer era, em cima, no rodapé, dizer: esta sondagem foi paga pelo Marcelo, pelo Ventura, pela Ana Gomes, pela Marisa. Eu tenho a certeza que nunca iam encontrar uma sondagem que fosse paga pelo Tino. Eu nunca vou ser cliente. Sondagens, Tino? Eu nunca vou ser cliente de uma empresa de sondagens. Catrinha, nunca vou fazer estavas a mercado. Estavas a perguntar? Sim. Porquê é que não paga sondagens na sua região para... lutar de volta contra as sondagens? Diga. Porque é que não faz o próprio Tino sondagens na sua região, em Penafiel, para... Essa própria sondagem, eu tinha votos no Algarve, em Lisboa, em Setúbal, em Beja, em Bragança e no Porto, que tive 48 mil votos há 5 anos. Quase 48 mil, 47 mil, quase 48 mil. Por amor de Deus. Em que depois, isto aconteceu, não é? Eu gostava de fazer aqui uma pergunta. Antes de mais, boa noite ao Vitorino. Estou todos juntos.
estar aqui. Gostava de fazer uma pergunta no seguimento disso. O Tino é um dos, o único que não vem, dos candidatos e das candidatas que não vem propriamente de um centro urbano, vem do centro, vem do meio rural. É um candidato que tem no seu programa menções à regionalização e à defesa da floresta. Sendo alguém que está fora do sistema realmente e ouvindo outros a dizer que se colocam contra o sistema quando estão dentro dele, Eu acho que o Vitorino sente que há uma força contra si a vir deste, pronto, do sistema, digamos assim, que é impede as bem. pessoas de entrar. Eu não sou um rural, eu sou um urbano. Eu tenho metade da aldeia, metade da cidade. Eu tenho 24 anos e Sim. meio, vou fazer 50 anos agora em abril. E 24 anos e meio da minha vida passei-os em Rancho, que é uma aldeia. E estou há 24 anos e meio no Sim. Porto, que é uma cidade. Eu sou o único candidato que sou rural urbano. Há muitos candidatos que nem sabem o que é uma aldeia. Há muita Eu gente de também. Lisboa que nunca veio ao Porto. Se fizer uma sondagem, é muito. Sabe o que eu estou a dizer? Eu conheço a Sim. aldeia e a cidade. Agora, quando digo rural, ouço, hoje em dia o saber e a informação chega para todos ao mesmo tempo. Porque antigamente as pessoas pensavam que só havia escolas em Lisboa, que só. São um Claro. urbano. Mas, por exemplo, Mas aqui o o João perguntou em relação ao que tem no programa sobre a regionalização, não é? A seu ver, na sua, já que tem essa experiência, não é, de conhecer esses dois mundos. Eu quando dei aquele exemplo da presa, vocês em Lisboa não sabem o que é uma presa. No fundo, é um açude, deve ser uma albufeira. Imagina que é o Terreiro do Paço e a água é para regar os campos do país todo, ok? E quando lá vem o açude, vocês não sabem o que é uma presa, na minha região, uma presa é uma albufeira, não é? E vai lá o labrador, e no fundo, o ministro, e abre a torneira daquela presa, e a água chega primeiro aos campos ao pé da presa. Imaginem Lisboa. Sintra, Cascais, Amadora. Claro que tem uma presa de Lisboa para o Porto. O Porto área metropolitana. E depois também a presa mais pequena. Ali no Porto é para Maia, para Matosinhos, para Vila Nova de Gaia. E as presas, os açudes ficam vazios, ok? E o labrador, o ministro, pensa assim: não há mais água, vamos deixar encher a presa outra vez. E o que é esta presa? É os nossos impostos, os portugueses de todo o país, porque só não paga impostos quem está ao lado da presa, mesmo aqueles onde a água não chega, também pagam os mesmos impostos que quem está ao lado da presa. E a presa torna a encher, e vai lá o ministro, que é o que tem a chave da presa, a torneira da presa, e a água começa a sair da presa. E quais é que são os campos mais perto da presa? Quem é que apanha a água, ok? Outra vez os campos ali ao lado da presa. A água nunca chega aos campos. Eu sei muito bem o que é que custa estar num campo onde a água não chega. O meu conceito, percebe o que eu estou a dizer? Eu quero jogar no campo todo. Eu não quero um país inclinado, onde no litoral, né, há muita água e no interior não há. Mas, Isto é assim. Vitorino, o que está a defender é uma redistribuição agressiva de quem tem mais para quem precisa mais, é isso? Imagina, eu estou nos debates há cinco dias ou 6 dias, e um hospital que serve 500 mil pessoas, que é um hospital que serve as pessoas da terra da avó do Marcelo, e 500 mil pessoas é tanta gente da Madeira e dos Açores juntos, ok? 500 mil pessoas não tinham uma máquina de ressonância de magnética. E o hospital já tem 20 e tal anos. Andamos a brincar, ou okay, quê? Que país é este? E as pessoas pediam uma máquina de ressonância magnética e não fui eu que pedi agora. As pessoas já estão a pedir desde que ele foi aberto. E eu, por ter falado, antes de estar aqui no frente da frente com o Presidente da República, já tinha ali em 2 dias. Porque se eu não fosse candidato a Presidente da República, eu tenho a certeza absoluta que era preciso mais 20 anos até que aparecesse outra pessoa daquela a concorrer a Presidente da República e que pedisse a máquina de ressonância magnética para um hospital que serve 500 mil pessoas, 3 distritos. E continuo a dizer que serve as pessoas da terra da avó Quina. Não. Rita, Catarina, não sei se Vitorino, querem. eu gostava Eu de tenho aqui uma questão. João, depois passamos para a adiantar Catarina. uma coisa.
O Tino falou aqui das presas dos açudes. Eu sou de uma terra onde há três barragens que são essenciais para o abastecimento de água aqui da cidade de Lisboa e também uma das regiões, especialmente. Castelo Bode. É, Castelo Bode, Cabril e Boçã. Conheço, conheço. E também é uma região conhecida especialmente pelos incêndios. Também é um dos lados do programa do Tino que fala da emergência climática e sabendo que o interior é o que vai sofrer mais com a emergência climática, queria perceber onde é que o Tino, através de que conceitos é que o Tino chega aqui a uma defesa do clima, porque também foi uma pessoa que esteve ligada à Terra e sabe como é que os ciclos da Terra funcionam. Eu quando digo, e digo isto muito, um calceteiro também pensa, que às vezes, há muita gente que pensa que um calceteiro não tem cabeça, tem só a mão do martelo e a mão da pedra, ok? E eu tenho uma frase que é, eu não sei se é homem que cabe à terra, se é terra que cabe ao homem. Eu acho que é terra que cabe ao homem. O homem é apenas uma espécie. O homem é apenas uma espécie, não é o dono disto tudo. Há outras espécies. E o homem comporta-se como. Está vendo? Se fosse a única espécie, o homem também tem que saber viver com outras espécies. E depois o homem de hoje apanhou este mundo com todas as condições. Eu acho que nasci em 71 e nasci no melhor ano para viver. Mas também não podemos ser egoístas ao ponto de deixar o mundo pior. Eu acho que nós hoje, a nossa geração, tem a obrigação, às gerações que vão dever. Pelo menos a encontrarem o mundo que nós encontramos. Eu acho que o mundo, a nossa geração está distraída e está a ser egoísta e não está a respeitar quem há de ver. Mas como é que se consegue isso, Vitorino? É uma questão de responsabilidade individual ou, por exemplo, quer dizer, temos estas enormes empresas que estão a poluir, temos que regular? Falar em incêndios. Sempre houve incêndios. Mas eu lembro-me muito bem quando era pequenito, quando havia um incêndio a começar. O sino tocava a rebate e toda a gente pegava na chachola e atrás e a população apagava o fogo. Era assim na minha terra, era assim em todas as terras. Agora, em que começa a arder e as pessoas dizem: deixa arder que o meu pai é bombeiro. Vocês não sei se conhecem essa expressão. Não sei se já ouviram essa expressão, não sei se essa expressão. É conhecida em Lisboa. Nunca Mas ouvi. só Nunca eu, só ouvi. eu é que sou aqui de natural de Lisboa, acho eu. Mas não sei, Rita, desculpa, querias se quiseres entrar. Não, em relação à expressão nunca ouvi, acho que a compreendo, porque também sei como é que funcionam as associações de bombeiros. Mas isso é uma outra conversa. Em relação, eu não sei se estou a desviar a conversa, mas o Tino falou sobre a sua experiência, a experiência que tem na política e falou também sobre a regionalização e eu estava-me a lembrar enquanto ouvia falar se a sua conversa em relação ao orçamento e à forma como o orçamento chega às regiões do país, se também vem da experiência que teve enquanto presidente da Junta. Eu quando fui presidente da Junta, com pouco fazia muito. Porque os políticos com pouco fazem muito são os presidentes da Junta, são os mais próximos. Sabem gerir questões. Claro que eu sei que o Orçamento de Estado é milhões e milhões e milhões, e quem vê telejornais e podcasts, nós todos os dias ouvimos bazucas, que vêm milhões para o banco, milhões para aqui, milhões para a TAP, milhões para grandes empresas, e ninguém sabe o que é que são os milhões. E quando os gestores, nomeados pelos governos para gerir os milhões que não são deles nas grandes empresas, isso é fácil. E depois uma pessoa vai a ver e aqueles milhões às vezes, não é? Desaparecem a meio. Muitos deles desaparecem. Claro que eu tenho a certeza que temos muito boas faculdades de economia, de gestão, e temos muitos bons professores que ensinam o que é que são os milhões. Mas também temos que ter professores que ensinem o que é o zero. O zero. Eu acho que os bons gestores são aqueles que sabem o que é o zero. Ou se um professor souber o que é o zero, certeza está a ver que sabe o que é o equilíbrio. E o que é o zero? É o que está entre o débito e o haver. Em economia, o zero. E muita gente fala de milhões e de milhões, e que nunca soube o que era o zero. E quando eles souberem o que é o zero, que é o que está entre o débito e o haver, certeza absoluta que não acontece aquilo que tem acontecido nos últimos tempos, em buracos e buracos e buracos e buracos e buracos,
O dinheiro é Vitorino, Vitorino, desculpa. Isso é uma crítica a uma espécie, a uma distância que existe entre a gestão do que é o bem público, e o povo? É a ideia. o dinheiro. Isto é, eu esta semana tive uma reunião com os lesados de Nobra. E toda a gente já ouviu dizer que há milhões e milhões de portugueses deram para o Novo Banco, ok? E em que eu tive com eles e eles disseram que já está a anunciar que ainda não receberam o dinheiro. Milhão, eu nem acreditava. Eu disse, os homens que puseram, o dinheiro era deles, desapareceu e era deles, e os milhões para os bancos ainda não chegou. Eu tive com eles, se eu não tivesse, eu nem acreditava. Se eu não tivesse sentado com eles, eu não acreditava. Aos milhões e milhões, certeza que vieram pelo caminho. Há toupeiras, né? Há buracos. Né? Um carro sem não pode tapar os buracos todos. Né? Como é que se resolve isso, Vitorino? Como é que se traz essa decisão mais próxima do povo? É através, por exemplo, da regionalização, de trazer esse dinheiro mais diretamente? Eu, quando digo, eu gosto de Portugal como um todo. Eu gosto muito da minha terra, que é Reims, do meu concelho, que é Penafiel, do meu distrito, que é o Porto, mas também gosto muito do meu país e gosto de ser um cidadão do mundo. Eu quando a minha filha acabou a licenciatura na FEP e acabou quadro de honra, ok, nas minhas faculdades de economia, eu quando chego à caixa do correio, eu também tenho caixa de correio, e abro a caixa do correio e vi uma carta da minha filha de casa para casa. A minha filha escreveu de casa para casa. Eu abro a carta. Olá, Catarina. Está ali a Catarina Teixeira? Desligou um bocadinho. O que eu estava a dizer é que eu abro a carta e a minha filha escreveu na carta. Olha, gostei muito da escola do Infantário, no Suzão. Gostei muito mesmo da escola de Penafiel. Gostei muito da faculdade, mas quero dizer que a partir de hoje sou uma cidadã do mundo. E eu pensava, um der arranjo. Eu até li. E quando li aquela carta, disse, não, não. Eu também quero conhecer o que é o mundo. E quando eu digo, está a ver, nós vivemos todos a mesma terra, que é a terra. Eu quando digo que gosto de fazer caminhos e não gosto de muros, os únicos que podem fazer muros é a natureza. Esse é o meu conceito, vivemos todos na mesma terra. Eu hoje estive em Peniche e estive a fazer, foi a minha primeira ação de campanha, e em que o sermão das pedras, as pedras também falam. E eu, quando disse naquele debate com o André, não é só pedras como é atrás, também traz pessoas. E pessoas de todas as cores. E há muitas pessoas que chegam à procura de terra firme e não há uma mão para eles agarrar. Nós não podemos ter só as mãos para lavar a cara, para lavar os dentes, para escrever, para folhear um livro. Todos nascemos com mãos e nascemos com mãos para agarrar quem precisa. E é esse mundo que eu quero falar. Eu sou um cidadão do mundo, mais importante que ser de Reims, que ser de Penafiel, que ser de Porto, que ser de Portugal, sou um cidadão do mundo. Essa é a minha resposta sobre o tema da legislação. Por exemplo, o que é que em relação à questão dos refugiados, da imigração, acha que, por exemplo, a lei da naturalização, é da naturalização que se diz? Da Nacionalização. nacionalidade? Acha que há demasiados impedimentos? Há pessoas que estão em lista de espera durante semanas para conseguir. São pessoas que querem ser portugueses, não é? Que estão durante semanas à espera, E com anos, sim. anos, vários obstáculos. Há uma coisa que é o humanismo. Eu sou humanista. E um humanista defende que a terra é a casa de todos. Eu sou e gosto muito. Olha, há uma coisa que eu costumo dizer, o maior orgulho que tenho como pai é que nunca dei liberdade à minha filha. E nunca dei liberdade à minha filha porquê? Porque ela nasceu com a liberdade toda. Nós, quando nascemos, nascemos com a liberdade toda. E há muita gente que pensa que vai dar liberdade, vai dar uma coisa que não tem. Todos nós nascemos com a liberdade toda e eu nunca vou tirar liberdade a ninguém. Porque a liberdade, eu só tenho a minha liberdade. Só tens a tua, Vitorino, desculpa, isso. Há candidatos que querem tirar a liberdade? É isso que está a querer dizer? Há outros candidatos? aquilo que eu vejo e que ouço e não sei o que é. Eu não quero a liberdade de ninguém, porque a liberdade, eu tenho a liberdade, nasceu toda comigo. É uma coisa que é o maior património a partir que as pessoas nascem. E há muita gente que pensa que pode dar ou tirar a liberdade.
Não. Ninguém Catarina, pode dar não claro. sei se queres entrar com uma pergunta, só para não estar aqui também a monopolizar. Eu tenho curiosidade em perceber o significado da sigla do seu partido, reagir, incluir e reciclar. Onde é que isso apareceu? Olha, isto é assim, eu quando criei um partido, tinha que ter assinaturas para ter um alvará, para poder ir a votos, ok? Porque os independentes não podem ir a votos, porque normalmente aquilo, há ali muitos interesses e eu criei um partido que é para poder, no fundo, gente que seja independente tem poder ir a votos, porque os partidos são muito fechados. E eu criei um partido de 380 graus e na altura eu fui ao dicionário e escolhi três palavras. E o dicionário todo, as três palavras que eu escolhi foi reagir. As mais atuais na altura, naquele tempo, as mais eram reagir, é preciso reagir. O homem tem que reagir. Reagir Depois, ao quê, Vitorino, neste caso? eu digo já, reagir. Na altura, o sistema atual e não sei o que, nós temos que estar a ver enquanto o homem. Nós não nos podemos acobardar, temos que estar atentos, sermos homens e mulheres do hoje, viver no tempo certo, ok? Acho que as pessoas devem viver no tempo certo. Ser homens do tempo certo, ok? Depois o incluir, é o que cabemos todos, o incluir, pronto, eu não gosto de ver ninguém a excluir ninguém, pronto, eu agora fui excluído, eu tenho para que chamar incluir e fui excluído sempre apartado, sempre, sempre, o meu partido chama-se incluir. Ou depois, também, e não reagi também porque não peço esmola, se eles não me levassem aos debates, eu só fui aos debates. E estou aí com vocês porque as redes é que foram as redes, sério, eu não fiz nada para estar nos debates. Nada, não me queixei, não mandei nenhuma carta. Diziam para eu fazer uma greve de fome. Diziam para eu protestar. Uma coisa cautelar, não sei o que, não sei o que mais. Uma coisa cautelar. Que é o reagir, como disse há bocado. O incluir e o reciclar. É preciso também reciclar. E caiu o partido. E só passar para aí 15 dias é que as pessoas começaram que o partido tinha que ter uma sigla. Que o partido tinha que ter uma sigla. E a sigla... Eu nem sabia muito bem o que era uma sigla. E a sigla, o que é? É as iniciais das três palavras. Eu só passado 15 dias é que vi que o partido, a sigla do partido era o rir. Era o rir. Era o rir. E na altura, toda a gente aqui, não tens que mudar, que não sei o que isto pode ser. Não se levar a sério, mas o rir. A sigla pode não ser levada a sério, mas o rir é política a sério. Eu sempre fiz política a sério. E depois as pessoas compreenderam e nunca ninguém me criticou. A única pessoa que me criticou foi um dia, eu estou com um palhaço, mesmo palhaço, mas um palhaço mesmo, de profissão, um palhaço mesmo. Só, E o ok. gajo vira-se para mim, está uma palhaçada a tratar-me mal. A única pessoa que foi contra o nome do rir, da sigla, foi um palhaço mesmo. Mas isso foi porque sentiu que estava a tirar-lhe o pão da boca, quer dizer, então. Eu nunca chorei tanto a rir. Eu nunca. Eu não, não, não. Eu quero aproveitar, falámos do novo partido, mas o Vitorino, como é sabido, em 2009 desfiliou-se do Partido Socialista. Mas eu gostava de saber porque é que entrou, como é que descobriu, como é que entrou, qual é que foi o processo, porque é que se identificou com aquele partido? Eu nunca me filiei. Nunca me filiei do Partido Socialista. Eu fui presidente junto, o PS era o terceiro partido e ganhei logo por quase 65%, depois tive quase 80%, levei o Partido Socialista em range de 100 votos a 799. Ok? 799. E ganhei isso sempre com maiorias. E na altura, essa história que já sabem, que um dia chega até. E tinha dois mundos à minha frente, que era, tinha dois mundos à escolha. Um à minha frente, que era o mundo dos focos, Lisboa, eu estava em Lisboa, noites marcianas, programas de televisão, sempre de roda no ar, ok? E depois tinha uma filha com 1 ano e meio e eu tive que optar. Ou na minha frente o mundo dos focos, ou o mundo ao meu lado a ver a minha filha crescer. E optei. Por acaso coincidiu com a saída do Guterres. O Guterres também saiu. Sempre ao mesmo tempo. Fomos à volta. Né? Um foi para um lado, outro para o outro. As pessoas dizem que eu saí e ninguém diz que o Guterres saiu. O Guterres nunca vai dar para os pés. Mas Não porquê que entrou tenho no PS especificamente? ao Guterres. Na pergunta ao Guterres, quando ele saiu, eu também saí. Foi mais ou menos. Se algum dia pôs os pés no Partido Socialista desde que saiu, desde que a ponte caiu, né? Em que diz que o país está num pântano, não sei o quê, ele nunca mais lá pôs os pés. E chegou o secretário de ONU. Porque à volta também é caminho. E há dois caminhos para tudo, o a direito e o à volta. Agora, às voltas não é caminho, quem anda às voltas ora. E eu nunca andei às voltas.
Mas o Vitorino lembra-se porque que entrou no PS? Entrei para pôr ranhos do mapa. Eu, para pôr ranhos do mapa, tinha que ter um partido. Porque eu não podia ser presidente de junta sem ter um partido. E concorri para um partido que era sempre em terceiro, que nunca tinha sido poder, e levei o partido. Então, mas o PS foi barriga de aluguer para o Vitorino? O PS não foi barriga de aluguer. Eu tenho muito orgulho na história do meu partido. Eu nunca risquei as minhas pegadas. Eu sei, eu ouvi falar do Sá Carneiro. Sá Carneiro foi líder do PPD, né? Houve uma parte que saiu do PPD, depois, antes de morrer, teve aí um anito no PPD e morreu. E é a grande figura do PPD para SD. Eu fui o Sá Carneiro, quando falam do PPD, se é que eu não. E também saiu na altura do. Não quero dizer que é um dia. Eu não saí o dia da manhã. Eu ainda posso ser tal como o Sá Carneiro. A grande figura do PS daqui para uns anos. Não tenho dúvida que daqui para uns anos, daqui por 50 anos, quando falarem qual foi a grande figura do PS. Pode ser o Vitorino. Não sabemos o dia da manhã. Mas, por exemplo, fala da história do Partido Socialista. Para si, o que é ser socialista? Eu sou um social-democrata. Eu acho que ser socialista é ser social-democrata. Alguém duvida que eu sou social? Alguém duvida que eu sou democrata? Se tiver uma saudade aqui com vocês quatro, tenho a certeza que todos dizem: realmente o gajo é social. Realmente o gajo é democrata. E ser socialista para mim é ser social-democrata. Mas isso tem conotações históricas, ser um social-democrata, Vitorino. Quer dizer, tem. Sabes que, Stephanie, a direita e a esquerda é uma coisa que eu não vou muito à bola disso. Porque a direita e a esquerda é muito recente. Já havia impérios e ninguém falava nem de direita nem de esquerda. Houve um autor aqui em França em que um foram para o outro, foram para o outro e quiseram que estavam à direita ou à esquerda. Isso, para você dizer, inventaram isso para dividir, para reinar. Porque, às vezes havia necessidade. Hoje jogas tu, amanhã jogo eu. Se permite, eu gostava de voltar um bocadinho atrás, mas também pegando aqui nesta história da divisão para reinar. O Vitorino há pouco falou da importância de liberdade e de nascermos livres. Eu li no seu programa que o Vitorino diz: uma sociedade livre e justa não pode ter a justiça dependente do poder político, os sistemas sociais públicos não podem estar sujeitos aos interesses privados e enriquecimentos de grupos económicos. Portanto, o Tino acha que há aqui um movimento do grande capital que nos priva de liberdade. E também diz que temos que limitar os excessos da atividade bancária, e financeira. O Vitorino, acha que há aqui uma espécie de conflito de interesses entre o povo e o grande capital? Não, o que eu acho é que houve uma altura, vocês lembram-se? Houve uma altura que o grande sonho, as pessoas iam para a política para depois levar em banqueiros. Havia uma altura que eram os banqueiros vinham mesmo do dinheiro, ok? E depois, vocês reparem muito bem que houve políticos, deputados e não sei o que, que depois, quando é o fã, eles eram. Sim, o nosso presidente é amigo, da Caixa. Amigo pessoal de banqueiros, não é? Não. Os políticos desaguaram em banqueiros, foram para banqueiros. Foi. E a partir da maneira que os políticos, claro, era a última coisa que podia acontecer. Somos ir do Parlamento para presidentes de grandes bancos. É o produto do trabalho de uma pessoa, não é? No seu último debate com o João Ferreira, o Tino disse que o lucro é natural. O que é que quer dizer com isso? Diga, o quê? O Tino disse que o lucro é natural. O que é que quer dizer com isso? Não, eu não estou a dizer que é o lucro desmedido. Há uma coisa que é o trabalho, quem trabalha tem que ter lucro. Agora, quando o lucro é mais, já não é lucro, é roubo. Eu sou contra o roubo. Às vezes, sabe o que eu dizer? Às vezes não é lucro. Aquilo que muita gente tem, que é o roubo. Eu sei diferenciar muito bem o que é o lucro natural. Quem trabalha tem que receber. É o produto do trabalho. Quem investe, agora, mas tem um termo, né? Ali. Não se preocupe com isso. Agora, eu também percebo o João. Eu não estou a dizer que discordo com o João, mas também o lucro é natural se for um lucro justo. Está a perceber o que eu dizer? Um lucro justo. E porque, quem é que determina o que é o lucro justo? O bom senso.
e as pessoas sabem muito bem o que é o bom senso. Vou perguntar uma coisa, Vitorino, ainda nesta questão. Não está a ser utilizado. Não está bem distribuído. Muito grande entre. Isto é assim, eu gaguei, já vezes quero explicar-me e quero falar bonito e não consigo. Desculpem lá, às vezes, quando eu estou nos debates. E sei que há muita gente em casa à espera que eu fale bonito. Eu falo. Vitorino fala bonito, não é por. Eu às vezes. Não, mas eu ia só perguntar, pegar nesta coisa aqui. Porque, por exemplo, vamos imaginar, Vitorino, temos uma empresa. Quem manda na empresa é quem escolhe o que é justo para os trabalhadores receberem, certo? E quem parte e reparte, não é? Fica com a melhor parte. Portanto, como é que podemos garantir justiça se só quem está em cima é que manda? Essa é a minha pergunta. Como é que nós podemos garantir que o lucro é justo, não é? Portanto, que as pessoas recebem o produto do seu trabalho quando não são elas a escolher que, quanto do lucro do seu trabalho é que recebem? Ninguém obriga. Tu és um patrão. Não há ninguém que chegue à tua beira e que te obriga que tu sejas o patrão dele. Mas eu tenho que trabalhar, não é? Senão passo fome. Não. Eu estou a dizer, não, mas imagina, tu és patrão, o da linha de baixo, e não há ninguém que já está a ver, eu quero ser seu empregado. Certo. Opa, eu acho que está a perceber o que eu estou a dizer. Acho que precisava só que explicasse um bocadinho melhor, que eu não estou a... Assim, a resposta, e eu estou aqui todo contente, eu estou a gostar muito deste debate, mas acredita mesmo, eu cheguei há bocadinho, 8 dias em Lisboa, nem jantei, desculpa lá atender-vos a esta hora. Eu amanhã às 9 horas da manhã vou dar 100, já vou outra vez para Lisboa, que tenho 12 entrevistas. Há 15 dias o telefone não tocava. Eu até posso estar a dizer, estar aqui, não, vocês não, não, mas eu entendo também, se calhar também não podemos ir. Agora, eu tenho que tirar sangue às 9 horas, porque vou começar, prometi quando anunciei a candidatura, a primeira ação hoje foi na água, ok? Água é vida. Amanhã é sangue. Sangue é vida. Estarei todo gosto aqui. Faço algumas perguntas que quiserem que eu responda. Claro. Agora pode haver perguntas que eu não sei responder. Claro. Eu já andava na escola. Eu nunca tive um teste 100%. Nunca acertei as perguntas todas. Não, justíssimo. Mas nós também não queremos estar presos assim numa coisa. Eu queria fazer ouço 4 jovens, não sei o quê. Eu quando gosto de podcast e energia, eu gosto que normalmente falo das redes, quer é stand-by, quer saber o que eu estou a dizer. Sim, não, não. Isso somos nós que temos curiosidade sobre as posições do Vitorino. Eu tenho vários livros publicados. Bom, todos os candidatos sou eu que tenho mais títulos, tenho 5 livros. Ninguém sabe, não sabem que eu sou calceteiro. Mas não sabem que tenho 5 livros. Não sabem que eu tenho um livro que apresentei em Nova Iorque, na Biblioteca Pública Maior do Mundo. Estou a fazer uma longa-metragem. Isto não me interessa. Eu fui a Nova Iorque e ninguém lá foi. Os jornalistas não foram porquê? Porque é um caos de ter em Nova Iorque. Sobre o que é a sua longa-metragem, Vitorino? Desculpe. Posso... A história de alguém que ficou para trás. Chama-se O Acorda para a Vida e a história de alguém que ficou para trás. E a vez que ficar para trás não é mau. É ficção? Quem achou? A presença que tem tido. A grande mensagem é: a vez que ficar para trás não é mau, sabemos onde estamos. E sabemos onde estamos, sabemos quem nos achou para trás. Estamos a ver o que eles estão a ver à frente. Eu já vi muita gente arrancar de trás, porque estão tantos três ali. Já vi nas corridas, em há dias. Eu vi uma corrida, um gajo já com os braços no ar, volta a ciclir, todo contente. Foi para a meia volta, os braços no ar. E eu 1 metro ficou em terceiro. O Vitorino estava a fazer um filme. Tem alguma coisa a falar sobre a inação ou sobre a falta de apoios e a falta de presença que tem tido a Ministra da Cultura? Tem alguma posição em relação a isso? Temos muita gente na cultura a queixar-se da Ministra. Eu sou um filho da cultura. Eu sou filho da cultura. A minha primeira fotografia foi em cima de um topo. Com 5 anos. Eu não entrei a fotografia na praia, não foi num berço, não foi em cima da cadeira. Eu também vi fotografias de muita gente da minha geração. E eles mostram fotografias em pequeno. Eu não. Eu respeito muito, muito todos os palcos. Eu respeito muito quem sobe acima de um palco e abre os braços e é percebido e é entendido. E às vezes é preciso haver coragem para subir acima de um palco, passar
mensagem. Porque há muitas mensagens que na cota zero às vezes não passa. E claro que muita gente que tem os dinheiros da cultura não gosta que os povos da cultura chegam acima do palco. Quando nós estamos em palco somos livres. Eu acho que o que eu gosto mais nos artistas, nos homens da cultura, é a liberdade. E há muita gente que Acha olha que tem para sido quem. feito um bom trabalho para Mau apoiar trabalho. esses artistas nestes meses? Não, eles não têm respeito. Está a ver? Porque a cultura, meu Deus, neste momento, eu se tivesse poder, era investir na saúde, é o que é mais preciso investir. E logo a seguir, cultura, não tem dúvidas. Saúde, economia e cultura. Educação e cultura. Um país que não tenha cultura é um país muito pobre, muito pobre. Mas o Vitrine, se há alguma coisa que percebe, de certeza que é cultura, não é? Porque é autor, é cantor, não é? Tem um álbum publicado, não é? Um single, etc. Os da Ganzá. Tive uma banda, cantei nos Coliseus, Maria Vitória, São Luís, cantei para 80 mil na Queima das Fitas do Porto. Ou se vocês forem ver, fiz a música para a Seleção Nacional. A música da Seleção, conhecem a Federação Portuguesa de Futebol? É uma landmark. Conhecem o Ronaldo, não é? Há uma música que é Rumo à Vitória. Eu lancei dentro do estágio em 2008, em Viseu, e só fiz 23 CDs. Dei um CD a cada jogador. Eles ouvem essa música, que é o Rumo à Vitória. Vocês põem na net, põem Tino Rans, Rumo à Vitória. Das músicas mais lindas. Só que não é música, é de um calceteiro. Claro que não. Sabe o que eu estou a dizer? Porque há muitos complexos. Vivemos num país complexo, sabes? A mim criticam-me fazer coisas. O mais gozo me dá, e até me rio, de quem pensa que se ri de mim. Há muita gente que pensa que. É o cromo, o cromo, o cromo, o cromo, o corta e cosa, corta e cosa. O cromo morreu há 8 dias do Ricardo Luís Pereira, que quando eu conheci era estagiário. O estagiário Ricardo. E hoje está no topo. É possível uma pessoa contracenar. E é possível as pessoas crescerem. Há muita gente que olha para o Tino como quando deu aquele abraço genuíno, autêntico, não sei o quê. O Tino não possa evoluir. Toda a gente pode evoluir. Só por maldade. É que as pessoas olham para. Oh, Tino, e é também por isso que se candidata, é por sentir que de alguma forma tem esta missão de continuar a provar que tem que se dar espaço a todos e que todos podemos fazer o que o Tino está a fazer neste caso, de se candidatar e de estar presente e, enfim, de. Direito. Representar as pessoas que votaram no Vitorino, não é? Há 5 anos atrás. E que não votaram porque nem sou candidato para aqueles milhões que não votaram em mim e que se arrependeram. Há milhões de portugueses que não votaram em mim. Eu tenho a certeza que se arrependeram. Por isso é que há eleições. Se as pessoas estavam sempre igual, não era para haver eleições. Mas então sente que é uma missão. É uma missão que tem. Esta. É um chamamento. É um estado que é um chamamento. É um direito que eu tenho. E estou a exercê-lo. E às vezes até as pessoas criticam que eu não posso, eu não sou português. Ou seja, eu estou ali, eu vejo o Marcelo, nem sou mais nem menos. Eu quando digo que tenho um cartaz. O cartaz móvel calça 43 e 1,78 m. Uma pessoa que tem calça 43 e 1,78 m, que seja português, mais de 35 anos, não pode andar aí na sua sede de campanha na rua, que é o meu gabinete. Sabe? E há gente que dá muito valor a ser respeitados e ver ali as pessoas ali. Eu ligo para elas e elas nem se riem, nem levantam a mão. E criticam porque eu nunca pus um cunho, nunca espetei feito. Mas sente que assim, por exemplo, uma pessoa que tem o percurso do Vitorino, que trabalha, que vem de onde o Vitorino vem, sente que pode estar a inspirar pessoas a que se revejam e que pensem, isto também pode ser, eu também posso, Ah, eu também claro, posso. podes. Sim, mas podes. Ou seja, porque esse agora é um problema, que as pessoas estão habituadas, pensam que uma pessoa chega lá com facilidades. E não dão valor a quem com muitas dificuldades consegue chegar lá, porque é muito mais difícil eles chegar lá que máquinas partidárias, não é? Mas com persistência, uma pessoa acreditando, claro, tem que acreditar mais, não é? E tem que ser mais organizado. Porque foi uma, as minhas assinaturas é uma em tempo de Covid. Só que eu sei que se fizesse uma luva por dia no Porto, aí em 5 meses. E se arranjasse uma média de 100 por dia, eu facilmente chegava aos 10 mil. Agora, não podia arranjar 10 mil assinaturas num dia. Uma, pim, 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 ao lado de frasco de gel, pim, pim, pim. Desinfetava as mãos, pim, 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 pim. E as pessoas pensavam que eu estava morto. E quando não foi, eu entro com o sinal ali. E o Alvará entra ali e sem uma falha. E há vezes máquinas. E com mais falhas. As pessoas menosprezam, percebe, os outros. O problema é que vivemos num país. Tem que ser espertos. As províncias já foram abolidas há muito tempo e ainda há muitos provincianos.
ainda há restos do policial. Ninguém deve nos prestar ninguém. E quando soltarem os gráficos, quando a Teresa Guilherme soltar os gráficos no dia 24, isto é metafórico, a Teresa, isto é Sim. metafórico. Sim. Depois aquelas empresas de sondagens, não é a mim que peço desculpa, aquilo que eu peço desculpa. Eu acho que eles fazem as sondagens que fazem. Não, Fazem entrevistas em Espanha, ninguém me conhece. Eu acho que eles devem ter falado para a Espanha, para eu não estar nas sondagens. Devem ter para a França. mas aí já sabemos, as sondagens já o subestimaram e já tiveram enganadas antes, não é? Nós sabemos, o Vitorino até já falou nos debates que tinha 0,1% ou 0,4% e depois viu-se que teve, não é, 152 mil votos, etc. Mas eu gostava de perguntar. Davam 5 mil votos. 5 mil votos total, não é? Quer dizer. Davam 5 há 5 anos, na quinta-feira das eleições, eu 5 mil votos, 0,1, E tipo teve 30 vezes 33 mais. vezes mais, 33 vezes mais. 33 vezes mais. Gostava de fazer umas perguntas assim um bocadinho mais. Portanto, o Vitorino está a concorrer a um cargo específico, certo? Vamos dizer, dia 24, vai à segunda volta, ganha à segunda volta. O que é que nós podemos esperar de uma presidência Vitorino Silva? O que eu vou dizer, olha, eu ontem estive no Correio da Manhã no C, na CM e por acaso estava lá um jornal à frente e vi uma sondagem na CM. E eu tinha 2% naquela sondagem, foi a primeira vez que vi numa sondagem. E depois o segundo, que era Ezequiel, a Ana Gomes e o Ventura com 9,5%. Eu disse, só estou a 7,5%. Eu não comecei, a campanha só começa amanhã, a 7,5% do segundo lugar. Não está assim tão longe, né? Mas voltando, o que é que nós podemos esperar? Eu estou a dizer isto assim, muito honestamente. Eu, quando me perguntaram há dias, eu disse: vai haver a segunda volta, eu já sei em quem vou votar. Acredito que eu não estava a brincar, ainda estava a fazer bluff. Eu ando no terreno, eu sei a minha força há 5 anos e sei a minha força agora. Eu sou o único varão. E sente que Eu conheço. tem mais força. Não. Mas não estou aqui, até podia estar calado se eu fosse. Né, jogadores diziam, olha, a vida não está a correr bem, por favor, volta em mim. É verdade, eu sinto, sabe o que é aquele feeling? Sabe o que é? E Sim. sinto o povo diferente. Sim. E sinto o povo muito diferente. Vitorino, o povo, vamos imaginar, o povo dá-lhe a vitória. E o que é a presidência? O que é que nós podemos esperar de uma presidência Vitorino Silva? Eu, quando concorri à Junta de Reis, eu podia não ganhar. Eu nunca tinha sido. As pessoas acreditarem em mim sem eu nunca ter sido. E fiz um bom trabalho. Se eu for o tiver mais votos e for eleito, garanto-lhe assim, o povo pode esperar, da minha parte, um bom trabalho. E assim como deixei as pessoas da minha terra mal, tenho a certeza que não vou deixar os portugueses mal. Sim, eu só queria perguntar, por exemplo, o chefe, portanto, o presidente, não é? É o mais alto representante da República, tem um importante papel como representante. Ou seja, da maneira como Portugal é visto, como é que o Vitorino quer que Portugal seja visto se o Vitorino for presidente? O que é que vai fazer nesse sentido? Qual é que é a visão que tem para Portugal? Toda a gente sabe que o meu prato preferido é línguas de bacalhau. Línguas de bacalhau. Mas a língua que eu mais gosto é o português. É dos maiores patrimónios que nós temos. E foi a única coisa que os portugueses ainda não venderam. Nós já vendiam tanta coisa aos estrangeiros. Tinham a Ainda não língua. privatizaram a língua portuguesa. Eu, em Portugal, eu falo lá sempre em português. Não me vou baixar. Fico muito triste quando eu vejo. Presidente a chegar à França, a chegar à Inglaterra e estar ali lá francês. Quando vem o de França e o de Inglaterra aqui, nós temos que ser um povo ao mesmo nível dos outros povos. Depois também o farei para nos virar para o mar, quando andamos de costas voltadas para o mar. 97% do nosso país é mar. Ok? 97%. E há muitos portugueses que ainda não viram o mar. A primeira coisa que eu ia fazer era fazer todos os portugueses que não viram o mar e levá-los Uma e visita ensiná-los a guiada. olhar e punha uns binóculos na mão, todos portugueses, para ver longe, mas ensinava os portugueses a pegar nos binóculos ao certo, né? Porque há muitos portugueses que pegam nos binóculos ao contrário. Há O muitos políticos, Vitorino há muitos. diz no seu programa que é preciso limitar o poder da indústria do armamento. Isto chamou-me a atenção. O Tino acha que Portugal deve ter
uma posição mais pacifista, mais ativa. Temos de ser pacifistas, toda a gente sabe que para ser aprovado no paz, eu gosto muito de paz, e o armamento é de defesa, armamento de paz. Eu não gosto do armamento de guerra. Armamento, eu quando anunciei há 5 anos, nas cadas verdades, em queria ser comandante supremo das forças desarmadas, toda a gente percebeu que é muito fácil Então, ser comandante supremo das forças, é muito fácil ser comandante supremo de quem tem armas. seria a favor da saída da NATO? Não, isto é assim, eu quando digo, eu não sou nada contra as organizações, há coisas como a Sul defende, e também temos que, no fundo, ter abertura. Quando digo um país sem muros, uma pessoa também tem que nos misturar, nós temos também que nos misturar, não nos podemos fechar. Fechar já foi no tempo de Salazar, não é? E depois, quando saiu, o pessoal não gostou muito. Eu nunca me esqueço, quando tinha 18 anos, eu tinha um milheiro que. Um milheiro. Que metia as moedas e as notas de Santo António. Vocês recordam-se das notas de Santo António? Vocês aí, são os novos, não se lembram das notas de Santo António, aquelas de 20. Não, São os do meu não, tempo, ou seja. não. Diz. Vocês são. Ok. Então, só sobre isso. Sim. Não, Rita, não sei se queres. A primeira coisa que eu fiz quando fiz 18 anos foi partir o meu milheiro. Ok? E tinha 5 contos e tal, na altura em contos, e peguei em duas fotografias, tirei o meu passaporte. E, porque a coisa que eu mais gostava era viajar e era o que tinha menos feito até ali. E eu só tive o primeiro carimbo no meu passaporte quando fui apresentar o livro em Nova Iorque. E já tive que tirar outro passaporte porque aquilo já estava cada. O Vitorino já pensou qual é que preferia que fosse a sua primeira visita presidencial? Que país é que escolhia? Timor. Porque a grande imagem da minha vida em 49 anos foi quando o massacre de Santa Cruz, em 91, em que vi aquela gente ali a sangrar e a correr e aquela cidade, aquela imagem. E o que mais gostei, eu não gostei lá dos tiros, não sei o quê, mas aquela gente desesperada a falar para o mundo, e a língua que falou foi em português. Eles cantaram Ave Maria em português. Não há língua mais bonita para cantar o Ave Maria que em português. Eles podiam cantar em inglês, em mandarim. E eu quero ir ali, àquele sítio, ao cemitério de Santa Cruz, porque aí senti que Portugal realmente chega mesmo, mesmo, mesmo muito longe. Mesmo muito longe. E nas horas da aflição, começou a rezar em português tão longe que é a parte mais longe de se virar do mundo ao contrário, né? Nova Zelândia, Timor e não sei o quê. Mesmo muito longe, há quem defenda a nossa língua. Rita, não sei se tens mais perguntas. Se calhar uma das últimas perguntas, mas que tem a ver com a atualidade, com o dia de hoje nas redes sociais. Hoje surgiu no Twitter uns print screens do Facebook, acho eu, de núcleos do Chega, das Caldas da Rainha e de Pombal, que diziam que apoiavam o candidato Tino. E eu gostava de saber se isto é oficial, Teve se algum contacto? há quem fala em fake news, sabe que eu não ligo muito a redes e não sei o quê. A única coisa que sei é que, como presidente do Rio, a primeira coisa que dei foi liberdade de voto aos meus militantes. Eu sei que vou ter voto de gente do PS, gente do PSD, gente do Bloco, gente do Partido Comunista. Não sei se vou ter algum voto de gente do Chega, mas tá, não vou ter muitos, porque eles também não têm muitos votos, né? Não têm muitos votos. Agora, é uma candidatura livre de uma pessoa só. E não tenho nada, mas mesmo nada, a ver com isso. Eu falo, mas não passa-me ao lado. Mas E, é aliás, possível, que haja pessoas do Chega que se revejam na sua candidatura, eu não é? sei, mas o Rio e o Chega, eu acho que estão partidos muito distantes. Né? Muito honestamente, eu acho que estão muito longe. Em muitos assuntos, com o partido do André, mas não tem nada a ver com isso, não sei, também percebe o que eu estou a dizer. A mim já me falaram assim, eu não ligo nada a isso. Quando disse que a primeira coisa que o líder do Rio foi dar a liberdade de voto a todos os militantes. Os militantes do Rio podem votar em quem quiser. Mas, por exemplo, Mas houve muita gente que disse, na altura, quando o Vitorino se candidatou, que o Vitorino seria capaz, por ser popular, de tirar votos até ao André Ventura. O que é que tem alguma opinião sobre isso? Tem um apelo que queira fazer, às pessoas que se reveem naquela coisa e que, se calhar, têm uma mensagem alternativa para elas?
Eu sei que o André Ventura há dias disse numa entrevista que não quero ser o presidente de todos os portugueses. Eu quero ser o presidente de todos os portugueses, até do André Ventura. Mas não lhe incomoda um projeto político como o do André Ventura, que é marcadamente antidemocrata, usar a sua imagem de uma pessoa que é e afirma sempre que é democrata? Não, isto é assim. Não, nas redes as pessoas podem estar bem lixado, estava aqui a impor-me e não quero saber nada, aquilo passa-me completamente. Olha, sou figura pública. Se eu vou estar a responder, sabe o que eu estou a dizer, quando me vestem de general, de rei, de calceteiro, de cromo, isso passa-me completamente ao lado. Sabe o que eu estou a dizer? Imagino o PSD punho, não fazia outra coisa que não estar aqui. A Isso comentar. passa-me completamente ao lado e para mim isso não é assunto. Muito bem. Então, tenho uma dúvida também um bocado histórica. Eu esta parte eu não tenho muito clara, portanto eu espero que o Vitorino me ajude só a fazer aqui a parte da história, que é, eu em entrevistas suas, pelo que eu percebi na altura, apoiou na primária o António José Seguro, certo? Certo, certo. Certo. E depois foi inicialmente, pelo menos, contra a geringonça, certo? Pronto. A minha dúvida, eu acho que há pessoas que têm curiosidade. Muita gente acho que se revê e gostou da solução que foi arranjada, ou pelo menos do resultado dela. O Vitorino acha que Portugal teria ficado melhor em 2014 se o PS tivesse deixado Passos Coelho continuar a governar? Eu vou dizer, pronto, o penso e fazer a retrospectiva. Eu já não estava na política há muito tempo. Um dia o José Seguro telefona para mim. Pronto, já não falava comigo há muitos anos. Está tipo Tosé, né? E era o secretário-geral do Partido Socialista. Portanto, era um telefone. Eu atendi o telefone e ele disse: precisava tomar um café contigo. Eu vou ao Porto tal dia e encontramos no Porto a tomar um café. E ele disse: olha, vou ser candidato, há possibilidades de a sociedade civil poder se inscrever como simpatizantes, aqui que é para votar nas diretas contra o António Costa. Não sei se recordam desse tempo. E eu, quando cheguei ao Tosé, disse ao Tosé: eu, antes de ter contigo, fui ouvir os meus conselheiros. E todos os meus conselheiros me disseram: Tino, tu vais apoiar o cavalo errado. O cavalo errado. E eu disse ao Tosé: eu só estou aqui porque tu és o cavalo errado. Se fosse o cavalo certo, eu não estava. Porque o cavalo certo, um dia, vai ter tanta gente em cima dele, tanta gente em cima, que ele vai arriar. E o Tosé perdeu as eleições. E o António Costa foi a voto com o Passos. Não ganhou, mas depois com a geringonça conquistou o poder. E começou logo aí a ter peso em cima. O peso do Bloco, da CDU, para poder, a geringonça. Ok? E depois, até meio da geringonça, até gostei do António Costa. Fiquei contente, algumas medidas, com a ajuda do PCP e do Bloco. E até perdoar. Nunca mais quando me lembrei. E eu fui andando e eu até simpatizo com a candidatura contra o António Costa. Mas também sei que no meio do percurso aparece um homem que é Presidente da República, que é o Marcelo. Ok? E também sei que o Marcelo teve 52% e que sei que também queria ir ao segundo mandato. E que para poder chegar ao segundo mandato, à segunda eleição, não tinha que andar muitas vezes com o Costa ao colo e alguma vez também o Costa levar o Marcelo ao colo. E quando falo no balanço, acho que foi isso que aconteceu. O António Costa deu a livre-bota de todos os militantes do partido. As pessoas podem votar no Marcelo, podem votar no Tino, podem votar. E eu sei porquê. O António Costa é um jogador exímio. Não quer que o Marcelo tenha 70%. Porque mesmo o António Costa carregado pela geringonça, se o Marcelo tivesse 70%, aquele peso de 70% do Marcelo vai fazer com que Costa arreie. E às tantas o Tino vai ter razão. Quando disse ao José Seguro um dia, o António Costa vai ter tanta gente em cima dele que vai arrear. E é isso que eu não quero neste momento. Eu não quero que Costa arreie. Eu gostaria que Costa fizesse o mandato até ao fim, porque neste momento precisamos de um governo estável. Estamos numa guerra e estamos a estar todos, mas mesmo todos, unidos. Talvez seja um analista político. Marcelo, esta semana, disse que eu era comentador político, o analista político. Talvez, mas há uma coisa que eu tenho a certeza. No dia 8 de setembro, eu disse: a dia em as eleições,
mas está gravado na Feira do Livro do Porto, quando disse que era candidato, em janeiro pode haver 10 mil casos por dia, pode atingir 100 mortes. Está gravado, as pessoas estiveram lá. É uma responsabilidade. Vamos defender os nossos idosos, riram-se. Toda a gente nos olhos. Riram-se. Mas eu não deixei que acontecessem a rir, mandei uma carta para o Presidente da República, para o Marcelo, que o Presidente rir, olha, o rir, quer uma audiência, não se preocupados que seja eleição for em janeiro, temos de defender os nossos idosos. E fui lá, entreguei, mandei uma carta para toda a comunicação social, para as agendas, não apareceu lá ninguém, deixámos lá a carta, mandámos a carta da reunião para todas as redações, ninguém pôs uma linha. Ninguém pôs uma linha. Ok, quando saí fora da reunião, não estava cá nenhum jornalista a ouvir, percebe? Não levam a sério quem anda no terreno, quem conhece o terreno, quem sabe que em agosto eu traí contra 5 graus, em janeiro com 2 graus negativos, é o que estou dizendo. Os políticos estão no poder, andam sempre ali no, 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 nos 20, todo ano é sempre com ar-condicionado, ali nos 20, e é por isso que eles não adiaram as eleições. E agora, ai Jesus, ai Jesus, ai Jesus. Então, e acha que isso E, os é e há culpa do Marcelo por não ter prestado atenção a isso? não, a culpa foi do Marcelo e do Costa, que toda a gente, o grande objetivo deles era ver quem é culpado. E quando vi dois políticos a dizer, não, eu é que sou culpado. E o outro, eu é que sou culpado. Eu nunca me ri tanto na vida. Que palhaço, sabe o que eu estou a dizer? Andavam ali Sim. todos contentes, a ver quem é que tinha a culpa. Eu nunca vi. Queria. Isto Eu só quero. aconteceu. Já estamos quase a ficar sem tempo, Catarina. Não sei se tens mais alguma Era pergunta. assim o Costa. Era assim o Costa. A culpa é minha. E o Marcelo, a culpa é minha. O povo português não é nenhum totó, não é bom. Isso era escusado. Catarina, Rita, João, tem alguma pergunta que tenha ficado por fazer? No seu êxito, pão, pão, fiambre, fiambre, o Tino diz. Boas tascas e amores, não te esqueças de ter pão, A minha questão é, em que fosse presidente, de que forma é que garantiria que nenhum português se esquece ou nenhum português lhe falta o pão? Eu quando falo o pão, essa música, eu quando digo bola, não é boas, é bola, tascas e amores. A sociedade, tudo gira à volta da bola. Liga dos Campeões, Champions, campeões do mundo, Ronaldo, Messi, em milhões e milhões, ok? O mundo para ver 22 jogadores atrás de uma bola, ok? Pões tascas, bons restaurantes, estilos Michelin, grandes programas, percebes? É críticas, culinária, tudo gira à volta também das tascas. Os amores, indústria dos amores, né? Amores e desamores. Se for pesquisar na net, o que é que mais. Sexo, restaurantes e bola. É na frente, sabe o que eu estou a dizer? Tudo, no fundo, os três maiores a nível de net pesquisa. E aí esquece o mais importante que é o pão metafórico, que é o equilíbrio. É o que está numa refeição, é o que está entre o prato de peixe, da carne ou dos legumes e da sopa. É um pão metafórico. O equilíbrio é preciso equilíbrio na mesa de todos os portugueses. Acredito. O pão, quando digo pão, é metafórico. Eu, por acaso, sou suspeito que eu gosto mesmo muito de pão. E quando fiz essa música, que era o pão com a manteiga, foi que eu até aos 11 anos só comia o pão com a manteiga. E quando vou para o Ciclo, começo a comer pão com fiambre e foi quando descobri a carne. E achei que devia dedicar uma música à carne. E quando digo pão com manteiga é muito bom, com fiambre ainda é melhor. Pronto, achei que a carne merecia. Uma E, música, Tinas, uma música. acha que há aí pessoas que andam a meter fiambre a mais no pão e outras que têm a meter margarina, que têm manteiga, têm em casa? Vocês lembram que há dias eu disse quando gosto muito de duas características em todas as pessoas, que é a inteligência e a esperteza. E eu gosto muito, e o Marcelo tem muito isso, tem inteligência e tem esperteza. Só que eu não gosto porque as pessoas às vezes têm uma esperteza a mais, né? E a esperteza é o tempero. A carne pode ser muito boa. Se botarmos sal a mais, ou vinagre a mais. Ou pimenta a mais. Quem Rita. só tiver inteligência. Rita, não sei se tens mais alguma. Ok.
Então, eu tenho uma dúvida pessoal. Isto agora, o Vitorino, no debate com a Ana Gomes, mencionou a série de Netflix, o The Crown, a Coroa. E eu fiquei com muita curiosidade para saber que séries e que filmes é que o Vitorino gosta. Eu vejo algumas também. A coisa que eu mais gosto é na felicidade, a maior felicidade é ver a minha filha a sorrir, a rir. Bom, e quando eu estou no meu quarto e a minha filha está no dela e ela está a ver as séries. E ela quando começa a rir, eu vou atrás, estás-te a rir de quê? E ela ri-se muito com aquela série. Bom, e vejo outras séries, porque eu não vejo uma série do princípio ao fim. Mas vejo sempre partes de episódios porque ela vê séries que a façam feliz. E a coisa que eu mais gosto é a felicidade da minha filha, é o riso dela, que é um riso único. E eu vou sempre atrás do riso dela. E pergunto porquê. E muito riso dela foi nessa série, The Crown. Pediram-me para perguntar também se o Vitorino alguma vez se já jogou videojogos e se tem algum favorito. O vídeo tem quê? O Vitorino já jogou videojogos, se gosta e se tem algum favorito. Não, olha, eu jogava quando andava no ciclo e na secundária jogava. Agora não tenho muito tempo, não sou muito tecnologias. O que é que jogava, Vitorino? Lembra-se? Tinha uma consola? Tinha. Era ali, não, era naquelas máquinas de flippers e nas outras, daquelas. Ah. Já não me lembro se comia castelos, se comia fiambres, se era pão com manteiga. Já foi há tanto tempo. Tem que. Ok, pronto. Olha, agradeço imenso, Vitorino. Foi uma hora muito bem passada. Obrigado, muito obrigado Não pelo gostei? Obrigado, tempo Vitorino. que disponibilizou. Para nós, Eu gostei eu muito, senti mas. que esta foi uma Diga, diga. experiência de aqui muito mais enriquecido Olha, espiritualmente. eu gostava de estar aqui 24 horas. Percebe o que eu estou a dizer? Mas estava mesmo que eu gosto de conversar. E gosto de perguntas e responder. Respondo sempre. Agora, tenho mesmo que amanhã é um dia duro. Vitorino, se quiser só E deixar daqui uma mensagem final. Ok, vivendo, não sei, como é que chama o vosso. Vivemos numa sociedade. Vivemos numa Vivemos sociedade. numa cidade que vale a pena. Ah. Muito obrigado, Vitorino. Até logo, até Obrigada, logo. muito obrigada. Um Boa prazer tarde. estar aqui. Obrigado. Deus, Vitorino. Gostei de saber da vossa existência, tá? Não, agradecemos imenso, Vitorino. Muito obrigado. Muito obrigada. Foi a nossa entrevista. Eu não sei se tem João, Rita, estamos frescos, Catarina. Posso só dizer que eu apontei aqui uma frase De Vitrine. do Tim, porque às vezes, não sei, ele às vezes diz frases que me parecem que não sei de onde é que lhe surgem, mas ele disse: não sei se é o homem que cava a terra, se é a terra que cava o homem. E eu achei esta frase digna de ser apontada. Nós vivemos numa sociedade democrática. Ainda por cima, na sociedade em que vivemos. Mas uma sociedade desigual é uma sociedade onde somos todos mais infelizes. I don't want to live in a society. Vivemos numa sociedade. Nós vivemos numa sociedade. Vivemos numa cidade que vale a pena.